Sancionado pelo presidente da República, o projeto do novo DPVAT, que passa a se chamar SPVAT e que só poderá ser cobrado dos donos de veículos a partir do início do ano que vem, junto com o IPVA. O presidente Lula cancelou o artigo que aplicaria uma multa em pontos e reais a quem não pagasse este seguro. Isto significa que durante este ano de 2024, por irresponsabilidade do governo e dos parlamentares, as vítimas de trânsito não terão direito à indenização, pois não existe dinheiro para isso. Mas tem ainda a legislação que prevê essa indenização aos acidentados. Então, quem quiser que recorra à justiça, com a certeza de que ela resolverá tudo rapidamente.